Semana passada, detonaram um explosivo tosco do lado de fora da Embaixada dos Estados Unidos em La Paz, Bolívia. Dois fuzileiros da guarda foram feridos. Dois dias depois, um agente da CIA no centro da Bolívia nos forneceu essas imagens. Nossos analistas identificaram o indivíduo nas fotos como sendo o agente especial do DEA, Ricardo Rick Sandoval. Meu amigo. Sandoval estava há 6 anos investigando a indústria local de cocaína. Na nossa opinião, Sandoval é que era o alvo da explosão. O que a bomba na embaixada não havia conseguido realizar foi completado pessoalmente. Sandoval foi capturado, torturado e morto. Depois o seu corpo foi abandonado. Temos que recuperá-lo. Nosso alvo, o grupo responsável pelo atentado na embaixada e pela morte do agente especial Sandoval, é a organização de tráfico de drogas mais conhecida como Cartel Santa Blanca. Ontem, eles eram apenas narcos. Hoje, eles são narcoterroristas. Inicialmente, o governo boliviano resistiu ao cartel mexicano. Formaram a unidade, uma unidade de forças especiais bolivianas, que não saiu como planejado. Milhares de corpos depois, o governo boliviano implodiu em si mesmo. Políticos, policiais e jornalistas viraram espécies em extinção. Sem outras opções, o novo presidente fez um acordo com Santa Blanca. Parem de matar nosso povo, que nós olharemos para o lado. Desde então, Santa Blanca transformou a Bolívia no centro do comércio de drogas da América do Sul. Com seus amigos no México, eles também têm uma rota livre para os Estados Unidos e o Canadá. O único jeito de parar Santa Blanca de uma vez é desmantelando completamente, pedaço por pedaço. O cartel é organizado em 4 operações. Produção, contrabando, segurança e influência. Acima de tudo isso está el jefe de los jefes. Chefe dos chefes. El Swing. O agente que eles mataram, conhecia? Ele era um amigo meu. Sinto por sua perda. Eu poderia dizer que são ossos do ofício, mas não fica mais fácil. Não, não fica. Imagino que esteja aqui há um tempo. Tenho vivido como Karen Bowman, funcionária de assistência internacional, faz uns 5 anos. Significa uma vida difícil, mas como disfarce é o suficiente. Pelo menos inclui um helicóptero. Como você entrou no país? Fui de classe executiva de Manaus. Tô revigorado e pronto para trabalhar. Só fui pegando carona até de Barranco, Peru. E quanto a você? Eu peguei um ônibus em Jujuy, Argentina, e bebi até chegar em Vilazón. Ninguém quer lidar com um bêbado no ônibus. Isso explica porque você cheira a bunda. Ouvi rumores sobre vocês. Eu era uma oficial de campo novata em Moscou durante o golpe. Falaram que vocês estavam envolvidos. É, deve ter sido outros. Nunca estivemos lá. Não é todo dia que se conhece uma lenda urbana em carne e osso. Devia falar pro meu filho. Talvez ele ouviria quando peço pra tirar o lixo. É difícil ser alguém que não existe oficialmente? Você que me diz, Karen Bowman. Assistência internacional. Estou certa de que já viram as metas horríveis de que os humanos são capazes quando não há repercussões. Mas vou dizer uma coisa. Não importa como compartimentalizam ou se dessensibilizam, não tem como se prepararem para esse sonho. Ele tem um traço religioso que beira o delirante. Fez votos de pobreza, castidade. Se ele não está nessa com tchotchas ou dinheiro, está nessa pelo poder. Essa força-tarefa conjunta é da CIA, DIA e JSOC. Eu sou o fantasma da casa para esse passeio. Bem-vindos à Operação Regicida. Nossas instruções apontaram um contingente de locais.
rescatar os 26. Eles são um grupo de rebeldes que tem mostrado resistência à unidade e ao Santa Blanca. Vamos encontrar o líder Paquicatari assim que aterrissarmos. Boliviano já tem o histórico de odiar nós Yankees, mas vamos torcer para que o inimigo do meu inimigo seja meu amigo. Mas não dê as costas para ele. Eu não vou. Soldados, esta é a ajuda que prometeu, que Sandoval prometeu. Um Yankee morre e vocês mandam um punhado de soldados. Centenas de bolivianos morreram pelas balas de Santa Blanca. Quando virão minhas centenas de soldados? Como americanos não estamos aqui, lembram? Esses soldados são as melhores equipes de operação secreta que nosso país oferece. Com a ajuda deles não precisamos de centenas. Conhece a palavra Huber, senhora Bowman? Conheçam Paquicatari, líder do grupo de resistência Cataris 26. Vamos trabalhar com os rebeldes para desestabilizar o Santa Blanca. Eles têm lutado contra o Santa Blanca e oficiais bolivianos corruptos há quase 6 anos. Temos que coordenar alvos. Não há tempo para isso. Sabemos a localização do Amaro. Amaro? Encontraram ele? Amaro é um dos fundadores do Cataris 26. Mais do que isso. Nosso grupo se baseia em suas ideias. Sem suas teorias sobre um proletariado agrário, não haveria resistência organizada contra o Santa Blanca e a corrupção em nosso governo. Amaru tem que ser salvo. Se vocês ajudarem meu povo, podem conquistar a minha confiança. Onde ele está? Não sabemos exatamente. Sabemos que ele está na província e que há um tenente do Santa Blanca que sabe onde ele está. Eu vou ligar para a TVD, ver se encontram mais informações pelas ondas sonoras. Comecem a procurar esse tenente e me informem de tudo via telefone por satélite. Boa caçada. Salvar Amaru é importante para a nossa causa, Yankee. Não mate o tenente do Santa Blanca antes de ter a chance de fazer perguntas a ele. Hora de merecerem seus salários, pessoal. Vão com tudo. Admito que não tô com... Acordaram trabalhando com Paquicatari e esses rebeldes. O tipo de ideologia deles sempre acaba com mais corpos na Terra. O que tá achando dessa operação, Nomad? No fim das contas, essa é uma missão de vida. Temos que nos focar em acabar com isso rápido, antes que a gente se apole entre as políticas locais e uma rajada de balas do cartel. Primeiro objetivo, encontrar aquele tenente do Santa Blanca para que a gente possa achar o Amaro. Burra! Esses locovatos me dão saudade do Talibã. É a coca, eles estão todos trincados. Ei, se você trabalha no bar, você vai beber a cerveja. Eles não sentem nada quando os acertamos. Simplesmente não param.
Acerte eles na cabeça, não importa o que eles sentem. E eles têm melhor pontaria do que o Talibã. Mas todos esses filhos da puta têm um fetiche por cortar cabeças. Que porra é essa? Esperem, tem atividade hostil. Tô indo pra posição. Tudo bem. Todos inteiros? Temos hostis na área. Avistei um alvo com submetralhadoras. Acabei de ver um com submetralhadoras. Tudo limpo. Como vocês estão? Temos companhia. Olhos abertos. O alvo percebeu que é um alvo. Sabem da gente, cuidado. Que chinga você espera? A partida da malha é com todo. Vamos decidir quem manda. Dispare! Eles estão vindo pra cá. O que quer que a gente faça? Eles estão se retirando. Devem achar que recuamos. Estou abrindo fogo. Granada. Quédate quieto. Pinche cabrón. Puta madre.
o seguinte, imbecil. Me responde ou te meto uma bala nas tripas e te deixo pra morrer na merda. Lo entendes? Relaxa, cabrona. O que você quer? Amaro, onde encontrou ele? É sério? É disso que se trata? Tranquilo. Ele tá na fazenda Atoyo. Vai em frente. Daí vai ver o que fazemos com quem fode com a gente. Gente como você. Está bem, enganaram. A gente tem que acabar logo com isso. O Amaro já é velho. Não vai durar sob tortura. Merda, se eles estão com ele nessa há um tempo, é grande chance de ele já estar morto. Talvez, talvez não. O Amaro é grande no movimento rebelde. O cartel vai manter ele vivo o máximo que puder para descobrir o que ele sabe. Não podemos arriscar nada. Tem muita coisa em jogo nisso aqui. Vamos lá. Apertem os cintos. Por sua ajuda em trazer ordem a este país, você pode ficar. Já posso ir. Vamos andando. O cartel não vai ficar esperando a gente rastrear e resgatar o Amaro. Bem pronto. Quando quiser. Chegando na fazenda Toyo. Lembre-se, muitos desses sicários são ex-militares. Identifiquem seus alvos. Se o Amaru for morto por uma bala perdida, a operação regicida vai acabar sem nem ter começado. Vamos. Alvo marcado. Ele está perto dos civis. Peguei o terceiro alvo. Caminho da posição. Abaixo. Responder você. Acha uma cobertura, caralho! Posso tirar.
Alvo morto. Eu tô vendo um estojo de armas. Que chingar você espera? A partir da malha com todo. Vamos receber esse armado. Uma pessoa que não devia. Exijo que me saquem agora mesmo de aqui. Gracias. Olha o plano. Sé que alguém me escucha, cabrones. Sé que estão aí. Sí que escuchen bien. ¿Qué muerte? Daría lo que fuera por hablar con ellos. ¿Você o Amaro? O que sobrou dele, né? Vem, vamos tirar você daqui. Olá. Seus amigos. Então, Pacatari fez um acordo com os malditos estrangeiros, pivete imbecil. Resolva isso com ele, senhor. Tem um estojo de armas aqui. Está ferido? O Santa Blanca não é o mais gentil dos anfitriões. Aqueles aúcas, os demônios me interrogaram. Vamos dizer que suas palavras amorosas me fizeram vomitar. Mas os métodos não eram... Não eram... Seus nomes eram Yuri e Polito? Sim, Yuri e Polito. Esses merdas torturaram Rick Sandoval enquanto Swain o interrogava. Quero muito eles.
Nós só vimos sicários comuns quando libertamos Amaro. Mas faz pelo menos 3 dias que eu não vejo Yuri e Hipólito. Talvez 4. Não sei onde estão agora. Precisamos de informações. Vamos procurar em cada vila e acampamento até achar alguma coisa. Alguém deve saber de algo. Reúnam documentos, hackeiem computadores, interroguem tenentes hostis, falem com civis. O que for preciso. A gente vai virar cada pedra.